sabe ainda. Essa aí é a horta que tem aqui no sítio. E eu vou mostrar o pé de jurubeba. Já foi arrancada a maioria, mas aqui tem uns ainda que tá crescendo. Vamos dar um jeito de mostrar certinho. Olha aqui, uns pequenininhos aqui. Tá vendo? Esse é o pé de jurubeba. É muito utilizado na culinária. E eu acredito que na culinária mineira, principalmente, é bem utilizado. No vídeo de hoje vamos mostrar o passo a passo de como fazer uma conserva de jurubeba. Jurubeba, para quem não conhece, imagino que todo mundo deve conhecer, é essa bolinha aqui. Aí vamos tirar uma por uma desses galinhos aqui, para ela ficar mais ou menos assim, e colocar dentro do vidro com o resto dos ingredientes, né, que vai na conserva. Temos um ajudante qualificado para o serviço. E o seu Valmir que voltou de viagem. Ficou sumido, eu acho que uns 60 dias, né? No extremo norte do Brasil. Chegou lá de Roraima. Então é isso. Vamos acompanhar um vídeo de como fazer uma conserva de jurubeba. Bom, depois de colhido tem que tirar as bolinhas, né, os frutinhos do cacho. Após isso, só lavar. Continuando com a preparação da nossa conserva de jurubeba. Ela fica por 30 minutos aqui, fervendo. Para depois passar lá já pro pote final, né? Onde vai ser coado. Deixa esfriar. Aí depois dos 30 minutos fervendo, deixa esfriar. E leva para coar e já colocar no pote. Esse é o pote que vamos utilizar. Tem o vinagre. Pode ser qualquer vinagre. Não tem nenhuma preferência. E é só. Então coloca a jurubeba no pote. O vinagre em cima. Aí vocês podem aumentar cebola. E, enfim, colocar as coisas da sua preferência. Pimenta. Já para fazer uma conserva mais, vamos dizer assim, mais reforçada. Mas basicamente a jurubeba, vinagre. O coração, não tá pressão alta. Então bota o vinagre serve como conservante. Mas dá pra colocar sal também. É quem gosta de sal. Aí depois dela fria, só tapar. Então é isso. Aí, gente, acabou de chegar mais 2 animais aqui pro sítio. Essa daqui é uma preguiça. E é bebezinha ainda. O que aconteceu com ela, será? Não sei. Tem ela que vai se recuperar aqui agora. E o pessoal tá lá no fundo. Tem mais um macaquinho também. A macaco-aranha, né? Aquele preto? Uhum. É um macaquinho-aranha. Ui, linda. É muito bonito, hein? Agora vai proceder a fazer a soltura do macaquinho que tem lá agora. Nós acreditamos que ele já está pronto para encarar a vida como tem que ser feito mesmo, né? A gente recuperou ele, alimentou, tratou. Aí o pessoal veio para ajudar. Eles que trabalham com a recuperação de animais. Aí eles trouxeram agora a preguiça e mais um macaquinho-aranha. Olha que bonitinha a casinha dele, bem. Olha que bonitinha a casinha que fizeram. Meu Deus. Agora esse, ele é diferente, ele é selvagem. Olha, Catarina, seu amigo. Oi, filho. Oi, filho. É menino? É. Que lindeza, minha. Ah, ele não ataca o senhor, não? Fala, cabeludo.
Agora foi deixado aberta a porta para ele poder sair, né? E ele começar a se readaptar, vamos dizer assim, na natureza. Deixar a porta aberta, porque de vez em quando ele vai, talvez vai voltar. Até ele se sentir 100% preparado, né, para poder encarar novamente a vida. O bom daqui é que tem muito... É um lugar muito apropriado para ele se reintroduzir, né? Vai ter alimento. E é um lugar seguro também. Seguro de caçadores, seguro de muita coisa. Então ele vai ter o ambiente ideal para ele ser reintroduzido na natureza. E aí, galera, hoje nós estamos aqui no Vale das Cachoeiras. Vamos lá ver, acabou de tocar a sirene aqui, chamando pra entrar na piscina com ondas. E nós vamos lá, né? Vamos lá, né, pessoal? Olha o tamanho das ondas. Então tá todo mundo convidado para vir desfrutar aqui do Vale das Cachoeiras. E essa piscina de ondas aqui. Então é isso. Tô saindo agora porque quase eu derrubei o celular lá dentro. Aí já sabe, né? Problema, meu amigo. A nova atração aqui do Vale das Cachoeiras, a piscina com onda. Diz que é a maior piscina do estado de Rondônia. Maior piscina com ondas. Muito legal, muito... O pessoal tá se divertindo aqui agora no feriado. Feriado de 15 de novembro, né? O Natal tá ali. Eita, eita, Natal! Tá bebendo água!
Acabamos de descer naquele bruto aqui. Cê tá doido. Uma eternidade pra descer, hein? Você tá doido. O inverno está aqui. Muito legal, muito legal. Vamos na chave.